Olha aí, pessoal. Quem acha que perto da Macaúba não tem sucuri grande? Aí, ó. Tá aqui, ó. Ó. Estrada do Guarita aqui, ó. Eu vou virar ao contrário aqui pra vocês verem. Aqui é a Lagoa do Marcelo Fidênio. Ó, só pra vocês verem. Quem acha que na Macaúba não tem sucuri grande? Aí, ó. E 109 aí, ó. Aí, ó. Até o capivara aqui, ó. Eu não vou mexer com a bichinha não, que é a comida dela, né? The love.